Amaral. Oh, wow, brilliant. Please score. Oh. Chalmini again. Well, we can all do that in a training ground, but not in front of a paying audience. That's absolute brilliant. Y con Antonio. De Almiña, protege de Almiña. Oh, que le acaba de hacer de Almiña a Fran. De Baix rindo, de Baix. Sí, sí. Cano de Sotano. Eran grandísimos amigos. Eran los aeropuertos siempre viajaban. Ay, qué hermoso es Almiña anti Fran. Almiña na cobrança. Vem de Jauminha. Que isso? Que categoria! Bateu o pênalti de letra! Um golaço do Flamengo! Gol do Flamengo mais uma vez. Olha a categoria! Paradinha é para os fracos! Djalminha bate o pênalti de letra mais uma vez. A saída rápida do Deportivo de Veteranos. Naibet com Djalminha. Não há muito. Estavam no Deportivo de Ureta. As bicicletas do brasileiro. Aí marcha Djalminha, ganha os aplausos, ego brasileiro para, busca alguém na banda direita, Riazor, que disfruta, Helder. Toma conta, né? Faz muita diferença, o Lucas Lima, se resolver acelerar, ele vai ganhar todas. Até o Zé Roberto, né, que a gente tá falando de quase um ex-jogador, tá na dúvida aí se para ou não, mas é um cara ainda em ritmo de treino, faz toda a diferença. E o Djalminha agora com as costas, hein, minha mãe do céu. Jorge. Esse moço joga de bola. Stepping in there for China, Djalminha. Julio Baptista again. Now Djalminha, brilliantly done, Amaral. Way out. In possession is the only way to do it. Oh, brilliant! And Juninho is denied by Li Wei, but it was Djalminha with another lovely bit of skill. Oh, these little exchanges are just so great to watch. Djalminha, fantastic. Djalminha finishes it off beautifully. Oh, Amaral does lovely here to find Djalminha, and then he just does the business. That's just class. Ele para, pensa a jogada, faz o toque para o Djalminha, dando um elástico para cima da marcação do Romero, batendo para o gol a defesa do Rogério. Djalminha. Está marcado o Djalminha. Olha o Djalminha! Que lindo lance para cima do Alex Bach. Ah, esse vale a pena ver de novo. Olha o Djalminha. Ele até agora tinha aparecido pouco no jogo, tá bem marcado ali pelo Alex. Veja só como ele tirou o Alex da jogada. Que lindo lance, que lindo lance. Normalmente o canhoto leva o... Emerson. Djalminha, mano a mano ele contra o Alex Bach. Olha o Djalminha, olha o Djalminha. Olha aí o Djalminha, olha o Djalminha pra cima do Alex. Christian, Djalminha. Que golaço, hein? Golaço do Djalminha, onde ele bateu essa bola, hein? Aí a marcação não pegou e... Se tivesse mais uns 5 centímetros, né, Cássio? É... Aconteceu agora essa bola que foi chutada pela linha de fundo, pela defesa, né? Pênalti marcado para a seleção brasileira e vai o Djalminha para a cobrança! Gol! Característica de pênalti, né, do Djalminha. Ainda nos tempos de futebol de campo, dando essa cavadinha na bola. O louco Abreu tá batendo pênalti assim, né? Bateu até na Copa do Mundo. Djalminha faz...